novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O tema de hoje é sobre educação. Estamos em verdadeiro conflitos sobre a educação. A sociedade moderna mudou muito em suas leis e nós vemos que o nosso século Mudaram conceito sobre a educação e hoje está mais ou menos desarvorados: pais, professores, educadores e a própria criança também. Então, nós sentimos um momento difícil. Nas noites de autógrafo em que o Chico é, comparecia no Centro Espírita União, Certa vez tivemos uma entrevista com ele sobre a criança, exatamente quando se comemorava o Dia Internacional da Criança. E eu quero repartir com você uma opinião de nosso Chico sobre a criança. A nossa falha no cumprimento de nossas obrigações educativas junto às nossas crianças no período de meses de idade. Quando nós fantasiamos com qualidades que não possuem ainda e elas crescem debaixo de uma grande ilusão que fundamenta a infelicidade e que dão ao nome de paranoia. É o que nós vemos com a liberdade da criança. Elas se fundamentam com uma liberdade que elas não têm consciência de usufruir e que ainda não estão educadas. Então, o momento da educação hoje entra em conflito, e ainda era Chico que respondia. Então, paranoia é aquele estado de alma da pessoa que julga possuir o que não tem, ou então que pensa o que ainda não é. Exigindo dos outros aquilo que elas próprias não fazem. Muitas vezes a criança não tem nem o conceito daquilo que ela está exigindo. E os pais, ainda que também não sabem e não dão, estão investindo na criança como se a criança pudesse ser aquilo que eles desejariam ser. Realmente, um conflito na educação. Tanto seria necessário que os pais se educassem para poder educar os filhos. E hoje nós escolhemos este tema tão importante que nós vemos que o Chico nos alertava através de tudo isto que nós teríamos ainda para um futuro e muito alguns mais uns anos mais para que nós pais, avós, família, educadores pudessem educar-se para educar melhor a criança. Para isto, hoje, nós contamos com a nossa equipe de Francis, Roseli e Carlos Tuller para falar em doutrina e aplicação, que tanto nós podemos aprender com o grande educador Kardec. Vamos ouvi-los. o tema de hoje, educação e Kardec. Carlos, segundo Kardec, a educação é a arte de formar homens. Nossos educadores estão preparados para isso? Olha, o que, o que nós temos visto é que esse processo de educação, e, e Kardec, sem dúvida, tem uma, uma influência muito grande nisso, toda a sua obra, toda a codificação é um trabalho extensivo de educação, teve e continua tendo sempre a preocupação de que as pessoas com essa responsabilidade, seja isso dentro de casa, seja isso dentro de uma escola, eh, se preparem e busquem sempre um, um processo de atualização. A sociedade se atualiza, o homem se atualiza, as crianças também elas sofrem, elas passam por um, um processo, Dentro da própria sociedade, de cada vez buscar mais informação, mais esclarecimento. Ou seja, se o educador não estiver preparado, não estiver atualizado, ele não consegue acompanhar essa necessidade. Mas Kardec se preocupava e colocou isso muito bem na sua obra. Porque é, ele já inovou naquela época e nos trouxe. Bases sólidas, concretas, para que o homem busque, através do conhecimento, da atualização, novas formas de fazer com que a sociedade se eduque. Esse processo é extremamente importante e extremamente atual, mesmo passados mais de 150 anos. É verdade. Jesus educava, ele colocava limites? Sem dúvida, colocava limites, educava e, e mostrou em todo o seu período né, de ensino a todos, o quanto era importante, como o Carlos vinha falando, esse processo de educação e de autoeducação então num primeiro momento é importante que nós nos conheçamos então nós temos que esse aprendizado ele começa por nós o processo de educação ele começa por nós então nós temos que nos conhecer nos analisarmos eh, prestar atenção no o que pode ser mudado dentro dos princípios cristãos porque essa meta esse objetivo eh, ele está muito claro pelas mensagens de Jesus pelo cristianismo é a luz da Doutrina espírita, né? A luz da doutrina mostrando uh, o quanto é importante a, a, a imortalidade da alma e a reencarnação. A reencarnação é um processo de educação. A reencarnação vem com essa bênção, porque nós não conseguimos nos educar numa única vida. É muito pouco tempo esse processo de educação. Uma única vida, então, essa autoeducação ela vai nos permitir essa. Amplitude de consciência melhorar esse nosso estado de consciência para que nós nos tornemos cada vez mais educadores Jesus tinha isso e ele impunha limites é o que falta muito hoje ainda para todos nós essa questão Sim. dos limites é né do respeito pelo próximo que é o que Jesus pregava amor e uh, acima de tudo né certo. mas o respeito pelo próximo é fundamental por nós mesmos e pelo próximo correto corretíssimo Agora eu vou jogar para os dois. A questão do, da agressão à criança, a, a agressão doméstica. É, como abordar esse tema sob a ótica da educação? Quem deve ser educado? Quem deve ter os limites? Os filhos ou os pais? Esse é um tema, é um tema bastante atual. Porque, é verdade. Porque, porque, na realidade, isso não pode... É, nenhuma, nenhuma, nenhuma lei... Né? Nada, nada pode obrigar o que você deve ou não fazer na educação dos seus, dos filhos. seus filhos. A educação é, é um processo, acima de tudo, que deve ser regido pelo bom senso. Cada criança tem o seu comportamento, cada criança tem a, a sua atitude né? e, e demanda por parte dos pais uma a, a posição no sentido de disciplina. Né? Claro que quando se faz esse processo de educação e aí entra Kardec, né? Porque quando se faz esse processo de educação com amor, quando se faz isso de uma forma adequada, correta, é, mesmo que a criança peça uma uma punição, aquilo será é, percebido pela criança como sendo algo sendo feito para o bem dela, né? E os pais também farão aquilo conscientes do que, da sua responsabilidade. O que muitas vezes se critica é a exacerbação, é o exagero, é aquilo que foge dos limites. Então, nesse aspecto, os pais precisam ser mais educados que as crianças. Agora, não, tenho, não tenhamos dúvidas, a, o processo de educação é uma responsabilidade dos pais. Eles recebem nas suas, nas suas casas. Nós recebemos em casa seres em evolução, espíritos em evolução. E sempre tem os espíritos mais fáceis, mais fáceis e, os e os mais penitentes. Os espíritos mais difíceis. E são e por conta desses espíritos mais difíceis é que vem essa questão da agressão física. O ideal é não se usar da agressão física. Claro. Você falou em punição. Né? A punição ela acaba acontecendo. A vida nos pune né uh, quando, nós, uh, quando nós nos deparamos com os obstáculos da vida ela Deus de alguma forma está nos mostrando um caminho através de, de algo de uma de uma punição não é verdade Sem então dúvida. nós somos tolhidos em vários desejos que nós temos então nos é retirado né o direito de, de ter desejos uh, que nós uh, gostaríamos de ter nessa vida e não temos então a própria vida, nos mostra o quanto é importante a punição O que nós acreditamos assim que os pais têm que ter em mente é a questão da consequência é. então quando uma criança ela, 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 ela pratica algo uh, negativo, a consequência é que tem que ficar pa clara para essa criança que essa consequência pode ter sido positiva ou negativa quando essa consequência é negativa então vem a questão da punição. E essa punição, ela pode acontecer desde a agressão física até punições de outras formas, é. por exemplo, a retirada de algo que essa criança goste muito. Fazer. Então, mas isso tem que acontecer desde uma infância muito, muito, muito pequenininha, desde lá do início, uh, essa criança tem que perceber essa questão da consequência. Por quê? Quando eu quiser tomar essas medidas punitivas mais simples que não a palmada ou uma surra, então nem pensar, né? Vem a questão, <laughs> surra tá totalmente, totalmente fora é. de qualquer contexto, é né? O que hoje vem se falando muito, mas uma palmada, né? A palmada não seria algo educacional, que eu poderia é. dar. O ideal é não, né? O ideal é usar de formas, né? Onde essa criança perceba consequências negativas, retirada de coisas que ela goste, né? Ela tem que perceber uma consequência negativa. E percebendo essa consequência negativa, pouco a pouco, ela vai se adequando aos limites que a própria vida impõe. Começa dentro de casa, se expande para a escola. A, a rejeição afetiva é uma punição. É uma punição, filho. é verdade. E eu não, tô batendo, eu não é. estou batendo, não estou batendo, não estou usando da de, agressão de, de, física. De, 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 Mas se existe uma rejeição afetiva, ela vai. Opa! É, eu estou é sentindo coisa. que aqui o ambiente para mim tem alguma coisa diferente que oh. eu preciso mudar meu, meu comportamento. Ou seja, ela começa a perceber a, a lei da ação e reação Exatamente. funcionando já da mais tenridade. idade. Da mais é tem é verdade. Aí a gente vê a importância dos pais como educadores. Exatamente. Não é verdade? Não adianta só delegar também, né? Não, de jeito nenhum. Voltando a falar de Kardec, a formação profissional de Kardec foi na área de educação. Basta ser profissionalmente um educador para educar dentro dos, dos princípios éticos e morais? Olha, na realidade, é, quando você fala em educação, você fala em um, em um processo que é muito amplo, que é muito grande e que exige muito de quem educa. E você não pode é, educar se você não tiver, além do vamos dizer assim é, muito mais do que o preparo, muito mais do que, né, do que a formação se você não tiver uh, a sua doação, se você não tiver uh, a sua entrega, o seu, o seu, o, o seu trabalho no sentido. De que o resultado seja um resultado bom. Nós não estamos falando de construir uma máquina, de construir um equipamento. Nós estamos falando em formar uma Sim, pessoa, é um ser humano, preparar uma pessoa para uma vida saudável, correta, para estar integrado a uma sociedade. Então, ninguém pode fazer esse tipo de trabalho, simplesmente lendo um manual e apertando alguns parafusos ou <laughs> ajustando algumas é coisas. Em Exige muito mais do que isso. Exige que que a pessoa coloque acima de tudo o seu sentimento, coloque o seu amor, coloque o seu preparo, coloque a sua dedicação. Então, Kardec colocou isso tudo de uma maneira muito, muito clara. Muito clara. A sua formação já foi nesse sentido. Quer dizer, a, a educação com Kardec, ela já ela tinha um outro formato, tinha uma outra maneira. Aliás, basta olhar o capítulo 1 do Evangelho. Eu não vim destruir a lei, Jesus já falou. E a, e a lei era no sentido de que o homem progredisse. Mas o homem pode progredir e deveria progredir, aplicando aquilo que Jesus nos ensinou com relação ao amor. E Kardec trouxe isso de uma maneira muito clara. Vinculando Kardec, precursor de Kardec, temos Pestalozzi, grande educador. Que referência podemos ter dos ideais e princípios de Pestalozzi na educação? Então Pestalozzi também fazia uso dessa dessa ideia da educação integral do ser humano, como o Carlos vinha falando. Ele veio renovando. Ele tudo veio e... trazendo esses princípios da educação integral. Né? E, e o que seria essa educação integral? Essa educação integral seria mostrando a importância do conhecimento, ele fala da cabeça, das mãos e do coração. Então, a cabeça, no sentido de conhecer, de se instruir, uh, para, não, para não, uh, não errar por desconhecimento. Então, primeiro você vai conhecer o assunto que você tem que tratar, depois você vai usar uh, da, das mãos no sentido de colocar em prática, que foi o que o Carlos falou, não fica simplesmente na teoria, mas é colocar a, a prática, e depois do, do coração, onde ele coloca a importância de unir tudo isso com o sentimento de amor e de respeito. Muito obrigada. Continue conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos dar um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros livraria espírita união avenida rangel pestana 233 ao lado da estação c do metrô telefone 3106 2768 a escola profissionalizante chico xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática cabeleireiro maquiagem manicure e depilação o objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante e atende a demanda de doces e salgados para lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a escola profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos em nosso momento literário com Eliana Haddad. O pequeno grande livro Pérolas de Luz tem uma história de bastidores que merece ser lembrada. Conta na introdução, o Dr. Bezerra de Menezes, que em visita espiritual a um amigo, ele e alguns outros servidores tiveram suas atenções voltadas para um grupo de crianças que brincavam cortando papel. Elas enrolavam caprichosamente vários pedacinhos escritos, fazendo bolinhas com as quais se divertiam num jogo infantil de força para medir distâncias. Ficaram curiosos sobre o que havia naqueles papéis embolados em forma de brinquedo. Juntaram seus meninos, Preocupados com o desperdício daqueles papéis escritos e amassados, perceberam então que nas diversas bolinhas estavam gravadas dezenas de sentenças notáveis. Recolheram-nas, mais tarde perceberiam que se tratavam de frases de Emmanuel. E foi assim que selecionaram os ensinamentos e as bolinhas de papel com seus conteúdos que se transformaram em verdadeiras pérolas de luz. Aqui reunimos algumas delas, que se relacionam à necessidade do trabalho. A necessidade de valorizarmos os instrumentos que conquistamos para que a luz dos ensinamentos cristãos possam ser obras efetivas, dinâmicas. Para que essa luz seja colocada bem ao alto, e possa iluminar grandes espaços de escuridão. São frases de estímulo, aprendizado, que nos incentivam a dar o que temos, a não enterrarmos os nossos talentos, mas a dividirmos com todos para que eles cresçam em todos cada vez mais. Inteligência sem obras é tesouro enterrado. De tudo que semeares, Efetivamente colherás. Não te digas incapaz, nem te digas inútil. Auxilia como puderes. Confia em Deus, mas não te esqueças de que Deus confia em ti. Hoje, plantação, segundo a nossa vontade. Amanhã, seara, conforme a lei. Cada dia, em toda parte, dispões da riqueza das horas para as mais nobres aquisições. Lindas as bolinhas de papel. Vamos ao nosso plantão de respostas. Qual o papel da educação dentro da proposta de evolução do homem, segundo a doutrina espírita? Tornar uma sociedade melhor. Uma sociedade que possamos viver sem medos, sem condição de tanta agressividade, tornando o homem melhor. Qual o papel do erro dentro de um processo educativo? Como o Espiritismo trata esse tema? Exatamente, o erro é a ignorância. Quando nós ignoramos o assunto, até mesmo do que somos, no processo educativo, nós não podemos educar bem. Só educa bem quem é educado. A resposta que o Chico deu e que nós falamos no início do programa é que os pais de hoje, muitas vezes não conseguindo educar, como aquela famosa frase: vou fazer o meu filho ser aquilo que eu não fui, que eu não pude ter, que eu não consegui. Não, os nossos filhos só podem ser aquilo que eles realmente puderem ser. Quando nós não nos conhecemos, nós estamos errados em nossa ignorância. O processo não é só educar, é educar-se. Quando nós nos educamos, nós educaremos melhor. Esses conceitos também se aplicam pela doutrina espírita no processo de evolução do homem? Claro. O homem não nasce totalmente não nasceu educado. Nasceu através de próprio instinto. Mas ele tem que se educar através de reencarnações sucessivas. Ora, através dessas reencarnações temos que ir nos educando e fazendo com que o nosso instinto seja sufocado pela razão. Quando a razão fala mais alto, e o instinto sufocado, ele vai automaticamente desaparecendo. Então, a doutrina, a filosofia da doutrina espírita, é fazer o homem melhor e uma sociedade melhor. Como fica o tema do ensino religioso nas escolas? De que forma deveria ser feito? Vamos a uma nova pergunta respondida pelo Chico. De que modo a religião tem uma parte muito grande nestes acontecimentos? É a ausência da vida religiosa nos lares, nas cidades, nas vilas, nos campos, faz inferiores ou revoltados que fomos no passado que não queremos ser hoje e que às vezes caímos em ciladas difíceis, acreditando que já chegamos a posição, posições que não temos ou que estamos longe de alcançar. A falta de religião não é só na escola. Dizer que a religião deve ser ensinada na escola, felizmente a religião é livre num país como o nosso. Mas não é isenta de que nós sejamos religiosos e acreditemos em Deus para investir numa sociedade melhor. Então a religião tem que ser nos lares, aonde trabalhamos. Nós temos que ser representantes e bons representantes de nossa religião. Já ouvimos algumas pessoas se referirem a Kardec como ultrapassado. Isso é possível? Kardec. Agora, os ensinamentos de Kardec como grande educador podem prevalecer para a nossa educação dita moderna de hoje. Nós tivemos essa transformação, essa revolução na sociedade moderna e Kardec hoje como grande educador, seus ensinamentos podem dar uma educação mais humana, melhor, de um moral melhor. E aprendamos com Kardec e eduquemos com ele. Vamos ouvir o nosso Chico Xavier e oremos com ele. Pai sempre, alguém te disse, alma querida e boa, que os espíritos nobres nunca se valem de pessoa claramente imperfeita em tarefas de amor à humanidade. Por isso mesmo o escrúpulo te invade e receando a própria imperfeição, foges do privilégio de servir em que o Senhor te pede trabalhar a fim de conquistar o celeste por vir. Reflitamos no entanto entre simples lições da natureza, a semente germina em lauréis de esperança, muita vez sob a lama ascorosa e indefesa. A fonte não seria exemplo de bondade em que a vida enxameia se recusasse deslizar sobre tratos de terra e lâminas de areia. Olha as flores do charco. Embalsamando campos e caminhos, a rosa não desdenha florescer entre punhais de espinhos. Pensa ainda conosco nas fraquezas e lágrimas que levas. A luz seria a luz e o sol seria o sol se fugissem das trevas. Esquece pessimismo, acusação, censura. Nada te desanime, ergue-te e vem quanto enferma e rude mesmo assim, se deves, sofre, paga em amor, paz e luz, sem desertar, porém, de servir com Jesus. Vem cooperar no amor que devemos ao mundo e entenderás por fim que só se vence o mal pelo serviço ao bem e que a bênção de Deus jamais nos desampara nem despreza ninguém. Vida além da vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.